Golfinhos! Todo mundo conhece um golfinho. Pelo menos eu acho que devo conhecer. É verdade. Quer dizer, às vezes não. E a característica marcante desses belos mamíferos aquáticos é o quê? Não sei. Animais felizes e saltitantes, não é mesmo? Pois é. Mas aqui vai uma história de como os golfinhos ficaram famosos por justamente serem animais alegres e amigáveis. Porém, tem um fim meio triste. Ficou curioso, jovem gafanhoto? Vem comigo e vamos descobrir. Claro, antes de começar o vídeo, jovem gafanhoto, capricha no like, desce o dedo nesse like para subir o canal cada vez mais e inscreva-se se é novo, ativando o sininho para receber os próximos vídeos. Isso ajuda demais o canal a subir cada vez mais e eu agradeço do fundo do coração. Então vamos às histórias dos golfinhos. A história de Hippo. Do lugar onde fica hoje a cidade tunisiana de Bizerta, havia no século I uma colônia romana chamada Hippo de Arritos, erguida junto a uma grande lagoa, onde ali, nas suas águas calmas, era um passatempo predileto da população local, principalmente de crianças. Mas, em um certo dia, um dos meninos resolveu ir nadar até a embocadura do canal que se estendia ao Mediterrâneo. Então, ele teve uma grande surpresa de encontrar um bando de golfinhos, animais que geralmente preferem ambientes de mar aberto. Longe de assustar-se, o pequeno confraternizou com os bichos e fez tamanha amizade com um deles que daí a pouco estava montado em seu lombo, para grande assombro daqueles que viam a cena à distância. No dia seguinte, repetiu-se o prodígio e, a partir de então, diariamente o golfinho vinha nadar junto à praia da lagoa em busca do seu companheiro humano para novas brincadeiras. A notícia, então, se espalhou como um fenômeno. Gente de lugares longínquos passaram a vir a ver Hippo, que era o nome que deram ao golfinho, e para ver de perto ele também com o menino, nessa parceria incrível. E foi exatamente esse surto de turismo que pôs fim àquela camaradagem. Porque sustentar visitantes era um dever importantíssimo das cidades e o orçamento daquela cidade acabou se tornando pequeno para financiar as hospitalidades de tantas pessoas. Diante da crise, seus governantes não tinham outro remédio senão secretamente mandarem dar cabo do inocente animal, o que resolveu o problema orçamentário, mas deixou a cidade de luto por muito tempo. A história acontecida nesta cidade é mais conhecida, mas não é a única que mostra a sociabilidade dos animais golfinhos felizes e alegres. Em várias outras partes do mundo ocorreram vários casos parecidos. Um deles se deu na cidade neozelandesa de Roppongi, em meados de 1956. Deste ano, uma fêmea de golfinho começou a frequentar as praias do lugar e divertir os banhistas com suas estripulias. Bem-humorada e cordada, deixou-se cavalgar por uma menina de 13 anos, com o que cativou a simpatia não apenas da menina, como de todos os que permaneciam ali, de fato. Para a felicidade do animal, Roppongi não cultivava a mesma tradição da cidade de Hippo, e Hippo, esse que era o nome que deram à golfinha, recebeu das autoridades locais as maiores atenções e cuidados enquanto ela vivia lá. Também pudera, por sua causa, a cidade se transformou em um centro turístico, as rendas municipais aumentaram e o progresso tomou conta da cidade de Roppongi. E para vocês verem como que lá no início, eles, aqueles da cidade que infelizmente mataram o Hippo, não tinham noção de que o turismo poderia ser uma grande fonte de renda. Mas não podemos culpar aquela época, era um tempo totalmente diferente, cidades muito pequenas,
com pouca estrutura. Agora já nessa outra, você vê, a Golfinha, né, a Oppo, conseguiu trazer mais turismo e a cidade foi crescendo cada vez mais. Quem são os golfinhos? Para início de conversa, poucas pessoas sabem ou até acham que golfinhos são peixes. Mas não, os golfinhos são mamíferos e mamíferos aquáticos, que também chamados de delfim, que pertence à família dos delfinídeos, da qual faz parte um outro animal também muito conhecido, principalmente na região amazônica aqui no Brasil, que é o boto, que vive em água doce, ao contrário do golfinho, que vive em águas salgadas. E viver em grupos é um dos traços característicos desta família, e a inteligência também é outro. E no gigantesco aquário de Miami, nos Estados Unidos, é uma história interessante, os delfins ensinados lá, da espécie Turcipops truncatus, realizam espetáculos no qual exibem os maiores diversos truques, equilibrando bolas no focinho, lidam agilmente com câmaras de ar infladas e participam de jogos também em equipes. Comediantes por índole encenam também atos cômicos, atazanando a paciência dos seus companheiros de aquário também, como tartarugas e peixes, eles ficam brincando, cuidando, entretanto, em não lhes causar mal nenhum a esses outros animais. Pra você ver, são animais muito inteligentes. É, meu caro amigo e amiga, jovens gafanhotos, como vocês viram, talvez a ignorância, assim por dizer, a falta de conhecimento daquela cidade lá no início, que teve que dar cabo do pobre golfinho, que estava sempre brincando com as crianças do local, eles não tinham noção de que o ecoturismo, que hoje é chamado assim, que veio esse nome bem depois, só hoje é conhecido assim, poderia trazer muitos benefícios à cidade, que atraindo gente mais, só pra você ver. Mas talvez, uma, como eu disse, uma cidade pequena, pacata, não tinha estrutura nenhuma, do século I é muito antiga. Já a outra, em meados de 1956, meados da década de 50, né? Então eles viram que era uma atração muito boa e trouxe turismo e a cidade cresceu. Isso temos que aprender, que é um manejo com os animais que temos que ter. São nossos aliados para a conservação. Não só a conservação deles, também a nossa, viu? Dos seres humanos. Então, se você curtiu esse vídeo, claro, você capricha no like para nós aí. Um pouquinho, desce o dedo nesse like. Isso mesmo, se não se inscreveu no canal até agora, inscreva-se. E de combo o sininho, você não sabe, faz ideia de como isso ajuda eu a subir o canal cada vez mais e trazer conteúdos bacana assim para vocês. Comente aí nos comentários o que achou do vídeo, se já conhecia a história de Ripo, e também compartilhe esse vídeo com seus amigos. Eu vou ficando por aqui com os golfinhos alegres, vocês vão ficando por aí. Um grande abraço e até a próxima.